Tinha acabado de chegar num voo numa sexta-feira, um sábado amanhã bater uma porta e eu achei estranho quem é que seria. E era a minha vizinha de cima, que me vinha oferecer um bolo, a agradecer o que a iFly fazia, o que eu fazia e que todos aqueles que estavam comigo faziam. A minha avó fez ontem 89 anos e está isolada. Meu nome é Gonçalo Romão, sou responsável do Departamento de Tripulações de Cabine desde setembro de 2010, que colaboro com a companhia nesta função. Quando caem os dois primeiros casos, lembro perfeitamente, eu estava fora, por acaso, e foi a sensação do chegou a nós, e agora, como é que vai ser? Qual é a dimensão que vai ter e como é que nós vamos tratar disto? Nesta altura em específico e com este vir em específico, que estava a abalar o mundo inteiro, foi com mais orgulho em que senti que a empresa estava envolvida neste processo humanitário e que eu poderia fazer parte desse processo. Este momento é o momento mais marcante pela carga emocional que tem, pela situação que se vive a nível global e a exigência que isso trouxe, os desafios que isso trouxe. Portanto, este foi, sem dúvida, o momento mais difícil. É para isto que aqui estamos e estamos com a predisposição toda para que as coisas corram da melhor forma e a gente continua a ajudar. De facto, mudaram algumas coisas. O primeiro é o receio que os próprios passageiros têm ao embarcar num voo. Muitos porque acabamos por estar todos próximos uns dos outros. A ansiedade de quererem fazer o regresso às suas terras, depois junto dos seus familiares. E connosco também mudou uma série de procedimentos. Redobrar todos os nossos cuidados, portanto, pelo processo de transmissão do vírus, e em conjunto com o departamento médico da companhia, adotámos toda uma série de medidas que começaram a ser aplicadas nos voos, desde o uso de máscaras, o uso de luvas. Às vezes com passageiros que possam ter estado em contacto com pessoas que tinham o vírus, usámos fatos, óculos, portanto, apetrechámos toda a cabine e os tripulantes que operaram estes voos para que tudo corresse da melhor forma, ser um risco controlado e que a missão principal seja cumprida, que é trazer as pessoas de regresso a casa, para onde elas, de facto, se sentem melhor. Isso também acaba por, inevitavelmente, afetar a nossa vida pessoal, porque passamos a ter algum cuidado com aqueles que são mais próximos e que nos rodeiam, e com isso acabamos por dar também mais de nós ao trabalho. Tem sido, de facto, uma missão com muito trabalho e, inevitavelmente, abdicar um bocadinho a nossa vida pessoal, porque só assim nós vamos conseguir, todos juntos. É uma carga emocional que todos carregamos. O contacto após o voo e saber como é que nós estamos todos, como é que a seguir descarregámos a adrenalina, digamos assim, desse voo, é algo com que mexe connosco todos, sem dúvida, mas é com emoção que mexe connosco. Agora fizemos um voo em que levámos uma série de passageiros que poderiam eventualmente estar infectados, e o agradecimento deles é o auge, digamos assim, é o bónus de todas estas missões, baterem palmas no voo, agradecerem à tripulação, e nós todos, apesar das horas, de todo o esforço que fazemos, chegámos ao fim e dizemos, conseguimos. Toda a gente estava satisfeita e isso é isso que nos traz a satisfação final, sem dúvida. O ar, preocupados com que eles entram no voo, será que estão a olhar para nós de forma diferente, que pensam que nós somos diferentes porque temos alguma coisa? E nós, o fazê-lo sentir que eram pessoas tal e qual como nós, e no fim eles dizerem-nos obrigado por nos terem feito sentir bem durante o voo, sentir-nos bem como pessoas, essa é de facto aquilo que mexeu mais connosco, e que mexeu principalmente comigo, sim, pessoalmente. Ninguém quer ir e nós vamos, temos todo o gosto em ir. É isto que nos motiva, é isto que faz com que todos nós nos levantemos da cama e dizemos vamos, é mais um dia, é trabalhoso, mas é com o espírito de missão e de dever cumprido, é sair em missão. Digo aos meus pais, às vezes, vou fazer mais uma missão, e este é o espírito que todos na linha acabam por já ter incutido. Portanto, a palavra de facto, ou o sentido da palavra, está incutido entre todos que estão nesta situação e que estão a trabalhar comigo diretamente na cabine. O saber que estamos nesta missão e que faço parte dela é mesmo que me enche de orgulho. Os familiares a dizerem
cuida-te, mas vai, continua, és um orgulho, a companhia é um orgulho e eu não podia estar mais orgulhoso de todos aqueles que colaboram comigo, todos os tripulantes de cabine que estão na linha, todos os dias e disponíveis 24 sobre 24, para irem qualquer missão que apareça, qualquer tipo de missão. A quantidade de mensagens que passei a receber de pessoas a dizer, desconhecidos inclusivamente, a dizer obrigado por tudo aquilo que vocês fazem, são os maiores, continuem, é preciso mais empresas como a vossa, é preciso mais tripulantes como os vossos. A verdade é esta, há poucas pessoas que estão a abraçar este projeto ou que conseguem abraçar este projeto da forma como nós abraçámos e como nos estamos todos a dedicar a isto. Um exemplo muito caricato, num sábado de manhã, eu tinha acabado de chegar num voo numa sexta-feira, um sábado de manhã bateram-me à porta e eu achei estranho quem é que seria, e era a minha vizinha de cima, que me vinha oferecer um bolo, a agradecer o que a iFly fazia, o que eu fazia e que todos aqueles que estavam comigo faziam, porque seguia a iFly nas redes sociais, e isto veio demonstrar aquilo que nós estamos a fazer que tem significado. Eu tiro disto um espírito de sacrifício das pessoas enorme, uma interajuda enorme que houve, não só dos tripulantes de cabine, como de todas as equipas que fazem parte de um voo de carga, por exemplo, dos ground coordinators, dos técnicos de manutenção, o cockpit, que tem sido incansável, e a própria estrutura toda da empresa nos escritórios. Se agora conseguimos ser o que somos, nós temos tudo para ser extraordinários. A nível pessoal, esta é uma situação que mexeu muito comigo. Nós estávamos presentes, se calhar devia ter ligado mais aos meus pais, se calhar devia ter ligado mais aos meus avós, a quem tenha, a mulher ou ao filho, e estarmos, de facto, mais ligados às pessoas, mais ligados à família. É a parte que acaba por complicar um bocadinho mais, deixar as pessoas mais saudosas. A minha avó fez ontem 89 anos e está isolada. Não tive a possibilidade de ir, mas toda a minha família, a minha mãe, o meu pai, o meu irmão com as minhas sobrinhas, acabaram por ir à varanda dela cantar-lhe os parabéns. E eu acho que isto mudou o paradigma de toda a gente. Acho que é isto, se calhar, vai mudar um bocadinho de todos nós. E a primeira pessoa a dizer-me, fica, faz, foi a minha avó, sem dúvida. E isto acho que é o que muda um bocadinho a todos nós. É nós dedicarmos às coisas que temos para fazer, sem dúvida, mas às vezes lembrarmos de estar presente nos outros.